Bom, mais tarde eu falo, tá bom? Não, não. Mais tarde por quê? Alguma coisa grave? Pra mim, é. Sobre o Carlito, é? Não. Por favor, vem comigo. Bom, Santuza. Eu pensei muito antes de ter essa conversa com você. Afinal de contas, muita coisa aconteceu. Nós nos afastamos um do outro. Nós estamos em fase de separação. Ah, não enrola, não, Tito. Você me conhece. Eu não gosto muito de complicação. Vai logo ao assunto, vai. Tudo bem. É sobre a minha campanha. Você sabe muito bem qual é o meu ideal, qual é o meu sonho. Sim. Você sempre quis ser prefeito para derrubar o Dr. Barreto, né? Exatamente. Eu quero que esse papagaio ensinado pare de mandar e desmandar aqui em Monte Santo. Chega, chega de ladrão. Afinal, o que você quer comigo? Santuza, não é bom para um candidato que comece sua campanha como alguém que está se divorciando, entende? Mas por quê? Bem, porque existem algumas pessoas que são ainda muito preconceituosas. Tem eleitor até que não vota em candidato divorciado, que acha que quem não conseguiu conduzir bem a sua própria vida não vai ter condições de conduzir bem a vida da comunidade. É um ponto de vista. Mas, no meu caso, ainda existe uma solução. A gente pode suspender a separação, sustar o processo de divórcio. Quer dizer, aparentemente, nós continuaríamos casados para efeito externo, para as pessoas. Para isso, eu preciso contar com a sua boa vontade. Quer que você responda? Olha, Santuza, eu tenho chance de ganhar essa eleição. Você concorda? Você teria poucas chances de ganhar, né? Poucas chances. Mas se você concordar, eu vou ao fórum e retiro o processo de divórcio. E a gente continua casado de novo? Até a eleição. Depois a gente se separa no duro. Depois... Olha, Santuza, essa conversa está sendo muito difícil para mim, eu já te disse. Você pode acreditar. Eu pensei muito antes de falar com você, eu tive que criar uma certa coragem para poder... Não, mas por quê, meu Deus? Você não é um monstro, não. Você não precisa ter medo de mim, que é isso? Olha, sinceridade, você quer que eu seja sincero com você? Eu sei que você não vai concordar, tudo bem, é um jeito de ser. Você acha que eu te fiz sofrer muito e que agora chegou a hora da sua vingança. Eu concordo. Você se enganou. Agora tem uma coisa. O que, Santuça? O que é que tem agora? Tudo continua como agora. Como está. Cada um fica dormindo no seu quarto. Tá? Tá, mas... Claro que tá. É isso mesmo, Santuza, né? Na intimidade, nós continuamos separados. Isso é só para que os outros pensem que nós ainda estamos casados. É só isso. Mas nós sabemos que tudo acabou. Nós sabemos que tudo acabou. Não tem problema, não. Pode começar a campanha. Eu concordo. Tá legal. Puxa, obrigado. Você é um... Não me toque.